Ei, corretor de imóveis, o que é ter liberdade para você? Para mais de 3 mil corretores de imóveis usuários da Newcore, liberdade é você poder trabalhar de onde quiser, receber diretamente no seu celular oportunidades de venda e ter toda a sua carteira de clientes vendedores e compradores aqui, ó, na palma da sua mão, além de, a um clique, contar com especialistas do mercado imobiliário para te ajudar. É isso? Vem para a Newcore!